It's a quarter after one. I'm all alone and I need you now. Said I wouldn't call, but I lost all control and I need you now. And I don't know how I can do without. I just need you now. Another shot of whiskey can't stop looking at the door. Wishing you come sweet. Familiares e amigos, boa noite. Deus abençoe nossos corações para que possamos recebê-los com toda alegria, com toda felicidade, para que possamos
dizer a esse casal que estamos aqui, na verdade, sentimos-se privilegiados por estar presenciando o nascimento dessa nova família. Dizer também a eles, com certeza, de coração, que nós também estamos nos sentindo renovados na fé e na esperança. Eu gostaria de pedir a todos que participassem comigo. Com certeza que temos pessoas que queridas ao casal e que convivem com eles. Com certeza viram nascer, viram crescer. Outros convivem no dia a dia com o casal. Em razão disso, nós, claro, podemos externar o nosso sentimento. E é bem simples. É assim. Você repetisse comigo, por gentileza. Luciano e Silvinei. Luciano e Silvinei. Contem comigo. Contem comigo. Contem com o amor. Contem com o amor. Que sinto por vocês. Que sinto por vocês. Do fundo do meu coração. Do fundo do meu coração. Desejo. Que vocês sejam muito felizes. Com certeza para o ar, podemos celebrar a união do casal Luciano e Sidney. E mais que celebrar essa união, estamos aqui hoje comemorando mais uma vitória do amor, como a Sidney disse há pouco, fazendo surpresa do Luciano. Com certeza adorou, não, Luciano? Que a vida de vocês continue sempre assim, com surpresas, um fazendo surpresa ao outro. Eu sei das surpresas que você fez também. Luciano e Sidney, vocês estão aqui hoje para unir esse matrimônio por livre e espontânea vontade? Sim. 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 Mas será que está querendo mais, né? A palavra é sobre o mestre. Que interpelado pelo seu discípulo, se nunca pensaram em casar-se? Ele respondeu, claro que sim, quando eu era jovem, eu quis encontrar a mulher perfeita. A primeira que encontrei era bela, espiritualizada, mas não conhecia as coisas do mundo. A segunda também era bela, conhecia as coisas do mundo, mas já não era espiritualizada. A terceira, sim, belíssima, espiritualizada e profunda conhecedora das coisas terrenas. E o discípulo então perguntou, mas mestre, então por que não se casou, se encontrou a mulher perfeita? E ele então respondeu, ah, meu caro, ela também procurava o homem perfeito. E pelo visto ele não era, para ela, por isso. Essa palavra, eu quis contar para essa questão, porque, embora um pouquinho engraçada, a ideia é dizer que o casamento, antes de mais nada, é um ato de amor. Mas ele também é uma demonstração de maturidade. Nós aprendemos com essa parábola que não vamos encontrar a perfeição no ser humano, nós encontramos a perfeição no amor, nas pessoas e nós amamos. Então, quando amamos de verdade, relevamos, temos compreensão, temos tolerância, cumplicidade e com isso conseguimos levar o nosso casamento com muita felicidade, em razão dessa compreensão. E quando eu quis contar a parábola, foi porque a história de vocês, quando eu estive dentro, e entender, ela tem muito a ver com escolhas, com maturidade, com, às vezes, sacrifícios para conseguir mudar. Vejam, eles se conheceram, não há muito tempo, com certeza muitos de vocês sabem que eles se conheceram no ano passado, 10, 12 de outubro, 13 de outubro, fez uma respondinha a mais. Olha, 11 meses, olha, com certeza. Dia 13 de outubro se conheceram, sabe aonde? Por acaso o Luciano chegou dançando, você já imagina, não? Não passando, com certeza, não é, Luciano? E, na verdade, só na saída que se vira, está na fila da saída, que é que, através de um amigo do Luciano, que vamos chamar aqui de Cupido, foi que aproximou
Ele está olhando, o amigo está aqui, então eu ouvi isso, não? O culpado está aqui. Mas parabéns, viu? Você conseguiu fazer uma coisa maravilhosa. Além do seu, pelo jeito do seu casamento, aí você conseguiu um outro casamento também maravilhoso. Então, ele conseguiu, né, dar um jeitinho, dizer que estava sem bateria, e pedir que ela passasse o telefone para o Luciano. Ela não sabia dessa armadilha, está vendo? Mas naquela mesma noite já começaram mensagens do Luciano e a Sirineia. E ele até convidou para ir para um churrasco naquele mesmo dia. Cara, que ela não aceitou. Não conheço direito, o dia que nós saímos, como eu vou aceitar um convite no estranho. Olha, gente, eu não acredito que o amor seja um acaso. Eu acredito que realmente o amor é algo que é como um imã, né? Eu costumo dizer, como uma pedra preciosa, só que é uma pedra bruta e que só é encontrada por duas pessoas. Nunca uma pessoa só consegue encontrar. Só pode ser encontrada se forem dois. E aí essas pessoas vão lapidar e a cada dia tornando um brilhante maravilhoso. É certo a ideia do casamento? O ano 2013 foi um ano de profundas mudanças na vida do casal. Eu fiquei vendo, eu achei muito interessante o sacrifício. A Sirineia, por exemplo, ela, com muitas lágrimas nos olhos, claro, para limpar o coração de sentimentos passados, ela sabia que se quisesse realmente realizar o sonho dela, ela precisava recomeçar. E só conseguiria se o coração estivesse limpo, desocupado, para receber aquele que seria a verdadeira história dela. E ali tinha um homem que estava convidando, insistindo, convidado a sair com ela. Até inclusive no domingo já chamou para um jantar, e a preocupação dela, e depois do jantar, porque esse cara, qual é a intenção desse cara? Mas o Luciano mostrou-se um cara dele, uma pessoa preocupada, séria, e aí então ele se preocupou em marcar com ela um encontro no lugar público, para não ter problema, e marcaram uma churrascaria, tá, Luciano? E nessa churrascaria, para ter um papo tranquilo, gostoso, ela começou a perceber que era uma pessoa diferente. E na saída, o Luciano, cavalheiro, muito educado, respeitador, foi tão respeitador, gente, que ele acabou recebendo um prêmio, um selinho de prêmio. Foi um selinho de prêmio. Olha, um prêmio por ser cavalheiro. Eu adoraria, vocês não gostariam de estar recebendo esse selinho de prêmio quando... Por ser cavaleiro? Bom, a gente está brincando com o porque a história deles é muito intensa, embora por tempo é muito intensa. O Luciano me dizia que não era muito romântico, mas veja como ele mudou totalmente. Depois de vários encontros, inclusive na fazenda, estava com amigos do Florianópolis na casa dele, e marcaram encontros para sair todos os dias, e esses amigos, pelo visto, adoraram a Sirineia, né? E se deram conta de mensagens, até que um dia o Luciano marcou com ela, a convidou para fazer uma viagem para Monte Verde. Lá no Sudinete, estava feliz em passear em uma pousada em Monte Verde com uma pessoa que ela estava amando, e mal sabia ela, uma surpresa maravilhosa. Quando ela chegou lá, na pousada, de repente foi recebida pelo Luciano com champanhe, com rosas vermelhas e um romântico pedido de namoro. Isso que não é romântico. Continuaram, a Luciana, o coração dela cantarolava de amor, de felicidade. O Luciano também disse que não andava mais, só dançava, só caminhava dançando. Poxa, não estou dançando aqui, de felicidades. Depois de uns encontros, ele novamente insistiu e marcar, mas era possível o casamento, se amavam, queriam isso, estarem juntos, inclusive estabelecer que queriam a vida tão juntas que até trabalhar juntos, ter o próprio negócio, porque a Luciana, a Sirineia, me perdoe, ela me disse, senão fica mal, né? A Sirineia me disse que, inclusive, tá, encontrou um senhor que disse que a razão dos casais estarem se separando é porque fazem as coisas separadas e que cada um quer fazer papar seus bens, seus patrimônios e depois caso e descaso depois, segundo ela ouviu, nem marcou isso e hoje deu certo, realmente tem um negócio próprio. Mas
Apesar de toda essa felicidade, tudo isso acertado, já tinha falado comigo, já tinha combinado com todo mundo, marcado o casamento, mas faltava alguma coisa. Alguma coisa ainda faltava para esse casal. E aí o Luciano, um dia, convidou a Sidney para um jantar na casa dele, que ele preparou com muito carinho, com muito amor. E esse jantar, ele fez então que ela entrasse na casa com os olhos vendados, já levou até o quarto, deixou ela lá quietinha, fechadinha, até terminar a arrumação. E depois que ele a trouxe, que ela viu ali a mesa já na casa, enfeitada com pétalas e rosas, com velas vermelhas, lindo. Vocês imaginaram a emoção da Sidney? Claro que lágrimas rolaram, não é, Sidney? De emoção, de felicidade, do encontro de uma pessoa maravilhosa como essa. E aí, então, foi o jantar. Eu já estava felicíssimo, um jantar maravilhoso daquele, qualquer lugar, acho que ficaria, na verdade. E o Luciano, cavalheiro, como sempre, pediu a Sidney que recebesse o prato para que ele servisse. E quando ela levantou o prato para servir, para entregar a ele, encontrou ali as alianças. E logo em seguida, o príncipe pediu em casamento. Isso aconteceu agora, 16 de julho. Na verdade, ou seja, para eles não importou a convenção, importava o amor. Primeiro eles acertaram o amor, depois vamos acertar o que é convencional. Talvez, muito romântico, esperamos que continue nessa forma. Você não se lembra? Tudo que eu contei até agora, nesse momento, é apenas o princípio do relacionamento de vocês, com os vizinhos. Vocês vão começar agora a escrever a história de vocês, uma história longa, de sucesso, com muito romantismo, com muito carinho, escrita a dois, com cúmplices, com amigos. E nessa história nós queremos que o final dela vocês possam escrever e fomos felizes sempre. Essa é a proposta. Tá bem? A aliança que você, Luciano, que você, Sidney, vão estar usando a partir desse momento, na mão esquerda, será de hoje em diante, complemento dos seus corpos, e estará presente em todos os momentos da vida de vocês, para lembrá-los que assim deve ser entre o casal, eles estarem presentes com um amigo, com um cúmplice, com aquele e aquela, que está para apoiar, para ajudar o crescimento do outro. Essa é uma das ideias da aliança. Percebam que a aliança era um metal precioso. E é para lembrar vocês que assim que tem que ser um relacionamento, precioso os momentos, porque nós não sabemos quantos momentos teremos, para que esses momentos que nós temos sejam sempre preciosos. A aliança é reluzente. Né? Então, que vocês conduzam a vida de vocês sempre com um coração reluzente de felicidades. Ele é forte, é um metal duradouro, ele não enferruja. E olha que interessante, vocês também têm que ser fortes, porque uma relação a dois, ela não é fácil. Então é preciso ser forte para poder superar as possíveis dificuldades que vêm surgindo no dia a dia do casal. E que vocês possam evitar que a ferrugem da mesmice corroa o amor, a rotina que acaba trabalhando, e recorreu o amor, a única razão de um verdadeiro relacionamento. Bem? Em razão disso, eu estou pedindo pelas alianças para que nós possamos celebrar essa lei.
Sid Meier. Vocês estão aí já com o símbolo maior do casamento. Essa que representa para vocês amor, honra, compromisso, fidelidade, eternidade. Vejam que metal, os seus lados por igual, sem emendas. E não sei se vocês sabem, o símbolo do infinito, que é o que nós queremos que o amor seja, ele é reparte muito. E ele só é formado se juntarmos as duas crianças. Senão vocês não conseguirão. Não é verdade? Então não esqueça. E eu vou pedir, por gentileza, que todos que puderem e colaborem conosco, vamos fazer a oração abençoando o casal. Senhor, abençoe esta união, para que Luciano e Sidneia recebam a tua graça. Que a tua sabedoria, Senhor, os guie, para que possam colher sempre os melhores frutos. E que se amem cada dia mais, conforme a tua vontade, Senhor. Amém. Watch the sunset as you turn away. A gentle breeze is blowing, but your mind is somewhere else. I'm longing for the world. Entre grandes seres humanos, vocês se escolheram livremente. Entre grandes seres humanos, escolheram-se livremente. Isso é repetindo, porque é muito importante nós entendermos que no dia a dia no relacionamento, às vezes acontece algumas desinteligências e vamos sempre lembrar disso. Eu, quando escolhi, olhei para essa pessoa e disse, ela é a pessoa da minha vida. E se a pessoa que ela é a pessoa da minha vida, é aquela que eu aceito como ela é. Uma pessoa realmente tem, não fica tentando ter expectativas. Quando eu crio expectativas, eu fico esperando que o outro faça coisas que às vezes ele não pensou, não foi nem com maldade. A pessoa não esperava pensar em fazer aquilo. O que nós esperamos, na verdade, é que o Luciano continue fazendo as surpresas dele, como ele fez até agora, né? Porque agora tem que ser criativos. E olha só, para que nós consigamos ilustrar da melhor forma possível esse relacionamento, o casamento deles, nós vamos fazer através do visual da cerimônia da areia, que é um visual bastante bonito. A areia, todos nós sabemos que representa construção. Por essa razão, ela está aqui. Para lembrar que um casamento é uma construção de uma família, uma construção de pessoas que querem ter harmonia, companheirismo, cumplicidade. E a areia também vai lembrar para nós que ela é formada grãozinho por grãozinho, né? Nós sempre pensamos em quantidade de areia, nós nunca pensamos em um grãozinho. Mas na verdade é como o ser humano. Nós olhamos o ser humano por inteiro. E ele na verdade é feito assim por partes, por detalhezinhos. A personalidade, a característica, aquilo que ele se tornou hoje foi razão dessa experiência adquirida durante a vida. Certo? Luciano, eu gostaria que você segurasse o vaso, que vai estar aqui simbolicamente representando a sua vida, as suas experiências, tudo aquilo que você passou e que fez o homem que você é hoje. Sidneia, por gentileza, aí está simbolicamente também a sua vida, que ela continua sendo sempre rosa. E claro, que continue infinito o amor de vocês com o meu azul. A licença de Meia, os sonhos que você teve um dia, que você fez sacrifícios para conseguir realizá-lo, aí está também isso. Aí está às vezes, nas dores, algumas frustrações, mas principalmente as realizações. Tudo que fez que alicerçasse a mulher que você é hoje. E hoje nós vamos unir esse casal, estamos unindo o casal, e simbolicamente a lei vai fazer o mesmo, nós vamos unir aqui o casal. Deus disse: o homem deixará pai e mãe, unir-se-á a uma mulher, a sua mulher, tornará
passear na sua carne e viverá com comuns. Então nós vamos agora aqui, por gentileza, mais ou menos, beijando aos pouquinhos, começando pela Silvinéia. Qualquer dificuldade e os momentos de felicidade de vocês estaremos juntos também.
Isso é que importa para vocês e vocês não esqueçam. Senhoras e senhores, o Luciano e o Silvinei tiveram muito carinho para estar preparando e organizando essa festa. Tanto carinho que ela atrasou um pouquinho, porque ela queria estar realmente condizente a vocês. E ela quer que vocês, ao se sentirem bem hoje, continuem dizendo a eles que queremos não só sentir bem hoje, mas queremos estar na vida de vocês todos os dias. Contem conosco. Não como alguém que vai tentar dar palpite, mas como alguém que vai dar o bom, que vai apoiá-los, que vai ajudá-los a serem felizes. Tá certo? Nós estamos concluindo. Eles vão receber aqui os cumprimentos dos pais e padrinhos e, na sequência, eles irão aos demais colegas, aos demais convidados para cumprimentá-los. Nesse momento, eles vão estar guiados de frente, né, aguardando o cumprimento dos padrinhos. Estarão cumprimentando e seguindo pela nave, tá bem? Senhoras e senhores, boa noite. E assim como esse casal, que Deus os abençoe.